Quando você olha um raio-x, você fica perdido e não sabe por onde começar a sua análise? Oh, damn. You're right. The focal consolidation makes fungal pneumonia far more likely. You're right, I'm right. Até o final da aula de hoje, eu vou te ensinar 7 passos que vão te mostrar que interpretar esse exame é mais fácil do que parece. Então, se você gostou do tema, já deixa o seu like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Busca lá o seu café e é só esperar a vinheta. I have you. Para interpretar uma radiografia de tórax, primeiro nós devemos identificar algumas estruturas anatômicas. Então nessa figura nós já temos 18 estruturas para analisar, mas não precisa se assustar, pois nós vamos passar por cada uma delas. Nós podemos começar a nossa interpretação pela traqueia, pela carina e pelos brônquios principais direito e esquerdo. E aí nós conseguimos identificar também as estruturas hilares direita e esquerda. Aqui no número 7 nós temos a fissura horizontal direita, que separa o lobo superior do lobo médio do pulmão. Essa fissura é um pouco mais difícil de enxergar e fica mais fácil quando nós vemos uma radiografia de perfil. Nós vamos agora identificar algumas estruturas cardíacas, como a borda cardíaca direita, a borda cardíaca esquerda, o botão aórtico e a aorta torácica descendente. No número 12 nós temos a linha paratraqueal direita, e nos números 13 e 14, os hemidiafragmas direito e esquerdo. Mais para a lateral, nos números 15 e 16, nós temos os seios costofrênicos. E nos números 17 e 18, nós temos bolha de ar gástrica e gás no colo. Partindo agora para o esqueleto torácico, nós podemos observar as clavículas direita e esquerda, e as articulações externoclaviculares direita e esquerda, bem como escápulas e as cabeças dos húmeros direito e esquerdo. No número 9, nós podemos observar o processo espinhoso de T1 e nos números 10 e 11, os processos transversos direito e esquerdo de T1. Marcado como CA, nós podemos ver as costelas anteriores e como CP, as costelas posteriores. Agora nós vamos ver a diferença entre um filme antero-posterior e um filme póstero-anterior. Nessa figura nós temos um filme antero-posterior, que mostra como as escápulas estão projetadas sobre o tórax e o coração parece grande. A incidência é definida pela direção do feixe de raio-x em relação ao paciente. Na radiografia antero-posterior, a máquina de raio-x está na frente do paciente e o filme radiográfico está atrás. Em um filme póstero anterior, o feixe é disparado por trás do paciente e o filme é posicionado na frente. A radiografia de tórax padrão é póstero anterior. Caso a radiografia seja antero-posterior, você precisa ser cauteloso em relação à sua interpretação sobre a área cardíaca, que irá aparecer aumentada, porque o coração está anterior. Então, uma incidência póstero-anterior mostra como as escápulas não se sobrepõem ao tórax e o tamanho do coração agora parece normal. Quando a radiografia é realizada com pouca inspiração, as bases dos pulmões parecem mais brancas e o tamanho do coração parece maior. Essa foi uma foto tirada com boa inspiração. Observe como uma inspiração adequada faz com que as bases dos pulmões e o tamanho do coração fiquem normais. Para avaliar o grau de inspiração, nós devemos contar o número de costelas acima do diafragma. O ponto médio do hemidiafragma deve estar entre a quinta e a sétima costela anterior. A extremidade da sexta costela deve estar acima do diafragma, assim como a extremidade posterior da décima costela. Caso mais costelas estejam visíveis, o paciente está hiperinsuflado. Caso menos estejam visíveis,
O paciente não conseguiu uma inspiração total, que pode ser devido à dor, cansaço ou alguma doença. Vamos então avaliar um filme póstero anterior. Vamos olhar os campos pulmonares. Eles devem ter uma radiotransparência igual, e um não deve ser mais branco ou mais escuro que o outro. Tente identificar a fissura horizontal, que pode ser de difícil visualização, e verifique a sua posição. Observe também o hilo. O hilo esquerdo deve ser mais alto que o direito, embora essa diferença tenha que ser inferior a 2,5 cm. Compare a forma e a densidade dos hilos. Eles devem ter formato côncavo e ser semelhantes entre si. Observe o coração. Certifique-se de que o coração tenha um formato normal e que o diâmetro máximo seja inferior à metade do diâmetro transtorácico na parte mais larga do tórax. Verifique se não há áreas anormalmente densas na imagem cardíaca. Verifique o restante do mediastino. A borda do mediastino deve estar clara, embora uma certa imprecisão seja aceitável no ângulo entre o coração e o diafragma. Um borrão no contorno ou em qualquer outra parte do mediastino sugere um problema com o pulmão adjacente, atelectasia ou consolidação. Também observe o lado direito da traqueia. A borda branca da traqueia deve ter menos de 2 a 3 milímetros de largura em um filme ereto. Observe os diafragmas. O diafragma direito deve estar mais alto que o esquerdo, e isto pode ser lembrado considerando-se que o coração está empurrando o diafragma esquerdo para baixo. A diferença deve ser inferior a 3 centímetros. O contorno do diafragma deve ser liso. O ponto mais alto do diafragma direito deve estar no meio do campo pulmonar direito e o ponto mais alto do diafragma esquerdo levemente mais lateral. Observe especificamente os seios costofrênicos. Eles devem ser ângulos agudos e bem definidos. A traqueia deve estar central, contudo levemente desviado para a direita, próximo ao contorno aórtico. Conte as costelas. As costelas posteriores são mais evidentes e aparecem horizontais. As costelas anteriores são mais difíceis de serem visualizadas e apontam para baixo. Você precisa identificar a primeira costela, o que pode ser difícil, uma vez que as costelas são mais aglomeradas no ápice. É mais fácil identificar a parte anterior da primeira costela e seguir no sentido contrário. Observe os ossos. Olhe mais atentamente as costelas, assim como as escápulas e vértebras, clavículas e úmeros. Acompanhe as bordas de cada osso para pesquisar por fraturas. Procure áreas escuras no interior de cada osso e compare a densidade dos ossos, que deve ser a mesma dos dois lados. E partes moles. Procure por qualquer aumento ou anormalidade de partes moles. Agora vemos um filme em perfil. Novamente, verifique nome e data. Identifique os diafragmas. O hemidiafragma direito pode ser observado se estendendo por todo o tórax e ser claramente visto passando através da borda cardíaca. O hemidiafragma esquerdo parece desaparecer quando alcança a borda posterior do coração. Compare a aparência dos campos pulmonares à frente e acima do coração com aquelas atrás. Eles devem ter uma densidade igual. Olhe a parte do espaço retroesternal, que deve ser a parte mais escura do filme. Uma massa no mediastino anterior vai oblaterar este espaço, tornando-o branco. Verifique a posição da fissura horizontal, que é uma linha branca tênue que deve passar horizontalmente do ponto médio do hilo até a parede torácica anterior. Caso essa linha não esteja horizontal, a fissura está deslocada. E verifique a posição da fissura oblíqua, que deve passar obliquamente de forma descendente as vértebras T4 e T5 através do hilo, terminando no terço anterior do diafragma. Verifique a densidade dos hilos. Uma massa hilar
pode tornar os hilos mais brancos do que o usual. E verifique a aparência dos diafragmas. Ocasionalmente, um derrame pleural é mais bem visto em um filme em perfil. Sua presença deve causar um velamento do ângulo costofrênico anterior ou posterior. E por fim, observe os corpos vertebrais. Estes devem ficar mais transparentes, ou seja, mais escuros, à medida que se avança caudalmente. Certifique-se de que todos tenham o mesmo formato, tamanho e densidade. Então, nós podemos interpretar uma radiografia de tórax em 7 passos. Primeiro, analisar e comparar os campos pulmonares, observar o coração, verificar o restante do mediastino, observar os diafragmas, observar a traqueia, observar os ossos e contar as costelas e observar as partes moles. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like, compartilha com seus amigos. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Você também pode sugerir temas para as próximas aulas. Eu agradeço a sua companhia e te vejo no próximo vídeo. Até mais!